Eu estou aqui para dar um recado. Porque não vai dar mais para gravar Pokémon Red. Porque, moção, ela bugou e reiniciou o jogo. Aí não vai dar a continuação. Bom, aí. É isso aí. Roda a vinheta. Bom, galera, estamos aqui para jogar Five Nights at Wonder Flag 2. E vamos lá para o jogo. Agora eu vou falar aqui algumas coisas em inglês que eu vou traduzir. Os animatrônicos da pizzaria estão com um emprego. Bom, cuidado. E aí, galera, deu PT. Bom, não deu pra nem todo, mas vamos lá. Cuidado, quem quiser abaixar lá na Play Store. Eu vou deixar o link aí na descrição desse jogo aí. Só que esse aqui não é uma versão demo. Se tu quiser ligar o telefone, é aqui, ó. Não precisa de lugar nenhum. Aqui são as câmeras. Olha, galera. Tá vendo esses três bichos aí? São os animatronics. É. Um vai sair, dois, três. Não sabe qual. Quando sair um, você fica atento. E quando dá 2 da manhã, esses negócios aqui vão secar. Bom, até agora nada vai acontecer. Então eu vou pausar até dar 2 da manhã. Bem, eu já voltei aqui às 2 da manhã. Como vocês estão vendo, quando dá 2 da manhã, seca esse negócio aqui, ó. Então tem que encher, ó. Senão o bicho daqui sai, ó. Tá vendo essa corda aqui? Porque ele sai. Aí não pode sair. Bom, aí aqui tem a máscara. Se os animatronics estiver perto de você, você se esconde com a máscara. Né, que eles não te veem. É isso aí que o Kevin tá falando, só eu tô morrendo de medo aqui. Tô só olhando pro jogo. Ó, eu tô sacando aqui o bicho, o chão tá aí. Galera, eu já volto aqui e vou atender aqui meu avô. Vez, galera, nós voltamos aqui, ó. O negócio estão aqui. Não tem ninguém aqui. Beleza, tá ouvindo o negócio aí, né? Não viu como o Anny morreu? O Fred saiu. O Fred saiu. Fechou o box aqui. O Fred, quando ele sai, tem vez que ele vai aí, ó. É, ele... Até 6. E nós. Você viu a câmera 86? Agora a gente tem que ouvir o bonde saindo do escuro. Saiu, vendo? Eu ouvi as horas. Olha, saiu, saiu. Siga a gente. Quem tá jogando não tira mais pra ele. Porque ele está bem pertinho. Nossa, vamos ver aqui. Ele tá andando. Cai aqui, você prestou atenção, já é 5 horas da manhã. Ele tá andando, galera, ó. Saiu. 5 horas da manhã, galera, ó. Faltou só mais 1 hora. E a bateria está acabando. Não, eu só como agora. A dica tá aqui. Ela tá aí. Toda vida tem que ter isso que fica aí, né? Uf,
O Fred voltou. Ó, a Tica. A Tica saiu. Não, a Tica ainda tá aqui, no túnel. Tem alguém vindo pelo túnel. Olha aí. Tem ninguém aqui não. Vamos lá, galera. Pessoal, eu acho que tem algum na câmera. Tá aqui o Bonnie tá aqui. Só de boa. Parece que a gente tá ganhando, galera. Até agora. Vamos ver se a gente chega às 6 da manhã. Chegou às 6 da manhã. E nós ganhamos. A primeira noite ainda, viu? É a primeira noite. Falta. Segunda, terceira, quarta. Quinta. Mas não, hoje aqui. Não, vamos tentar fazer uma série, ok? Se dá certo. Ou então só um jogo mesmo. Aqui, rampa noite 2, que vai jogar o Raí agora. Ele põe a terceira aí. Ele tá se preparando aqui, o Raí. Porque é muito difícil. Defeca aí, defeca. O vídeo não pode ficar muito longo. Vai. É, o vídeo não pode ficar muito longo. Agora aqui, você... Agora aqui, ó. 11, 12 horas da manhã, o Raí tá com um bicho. Assim mexe os bichos. É. Isso aí, galera. E agora tem um Fox. Que aparece só aqui. E pra você espantar ele, não tem como colocar máscara. Você tem que ficar piscando a luz assim, ó. Então vamos lá. Balão boi também sai. Balão boi é esse daqui, galera. Esse daqui. Que tem também vai sair, né? E a Mangue também, que é esse daí, que tá todo apagação. Né? Só que ela é viva ainda. Pois é. Vamos lá. Vamos esperar, vai acontecer. Quando for 2 horas da manhã. Uma hora da manhã, lá dá. Uma hora da manhã começa os vídeos. Vamos dar uma pausa aqui, né? É, beleza, galera, nós voltamos aqui. Foi mal, interrompi sem querer. Mas ninguém. Vai, câmera 11. Câmera 11. Até agora ninguém saiu, galera. É muito aterrorizante. Eu vou sair, sair. Fox não tá aqui. Eu também não saiu. Balão pode ninguém saiu. Saiu os três. Tá tranquilo. Tá favorando. Sai aqui, Bruno. Pessoal, eu tô me cagando de medo. Espera aí. A menina aqui tá se cagando de medo. Vamos ver aqui, não tem ninguém aqui. Até 4 horas da manhã, né? Nem até 6. É. É, galera, vamos jogar até 6 da manhã, porque o vídeo não pode ficar muito grande. E até 6 da manhã, mano. Acaba vocês. Olha o bicho aqui, olha. Olha o bicho. Não vou dizer pra nada. Censurado. Vamos de novo. Não tá aqui. E aqui. Cadê? Oi. Tem alguém aqui. A mão não quer acender. Fox, aí você fica piscando. Fica piscando a mão, né? Que soma. Por isso tem que ter bateria. Que agora aqui nesse negócio que você gasta a bateria. Hein? Segura. Vai. Sai daqui, seu amor. Tem alguém aqui. O mal boy fala pai, mas não é pai não. Saiu. Pessoal, o homem acabou de dar um susto no menino aqui, ele quase pode. Pessoal, acho que tem alguém aqui no canto da sala. Sai daqui, mano. Saiu. Sai, pô. Tem alguém aqui. Tem um bom que tá aqui, o Bonnie. Esse cara. Voltou ele. Fox tá aqui, pisca. Tá difícil, viu, véi? Saiu ele. Tá assim, ó. Regou. Bambu. Ele tá aqui.
Uma arma que tá levando um susto, poxa. Saiu ela. Força, pisca, pisca. Vai. Pisca, pisca, pisca. Balão vai. Pisca, pisca, pisca. Opa, mas um menino. Está andando aí. Sim. A Chica. A Chica tá aqui. Opa, saiu. Foi. Saiu. Tenta aí. A Chica. Também é a sua visão? Tá. Opa, saiu. Chegou alguém. O Fred. Bota a máscara. Fred, continua mesmo? Ele tá mais perto. Morreu, galera. Morreu, não. Tá tenso aqui. O Fred tá bem na minha cara, velho. Tá bem na minha cara. O Augusto tá pensando aqui, mas tem que segurar. Pronto, saiu. Saiu. Segura, segura, Kaique. Porque tá 5 horas da manhã. É assim. E pessoal, está perto de dar 6 horas. Vamos logo, véi! Dá 6 horas? Oh, tem alguém aqui na frente. Dá 6 horas, homem. Você dá luz. É ativo. Não tá dando certo. Ai, não. É o Fox, é o Fox. Vamos lá. Pisca, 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 pisca. Pisca, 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 pisca. Ei, você é com a bateria já. Pisca, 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 pisca. Duas, quer dizer. Tá ouvindo? É o Fred. Que Fred, mano? É no estúdio. Esse cara não é tão bom. Oh, vai ser... 6 horas, pessoal. Conseguimos. É, galera, o vídeo parece que tá ficando grande. Tá, não? 2 minutos. Bom, galera, foi isso aí. Tchau e valeu. Tchau aí, pessoal. Tchau.